tem tu... Ok. Hoje a Riot tem um, um portfólio até que bem diverso. né? É... Mas o League of Legends eu imagino que seja a bandeira principal. Sei lá, é igual a Coca-Cola tem mais de 200, 500 SKUs, mas Coca-Cola é a Coca-Cola. Eu é... imagino que LOL deve ser mais ou menos isso para a Riot. E já não alcançou tudo? Assim, já não foi o maior jogo, talvez ainda seja o maior jogo do mundo e. Os maiores campeonatos e já não é um esporte que antes só passa na Twitch, agora passa na TV. E, o ca... e aquele menino que jogava, que era pro player, não apanha mais na rua, agora ele é... Assina autógrafo e as meninas querem beijar ele. É... E ele tem só 15 anos. É. é uma coisa já, não, já não alcançou tudo. O que, que mais que LoL tem para alcançar, assim? É, acho que eu comecei falando um pouco quanto a Riot de verdade tem como essência servir o jogador. É... E justamente por ter essa comunidade gigante vai parecer mó piega, gente, mas eu juro que não é, não é conversa de marqueteiro. É... A gente tem que manter essa qualidade e tem que manter isso. A gente tem uma comunidade muito fiel e que gosta muito do jogo. Então, não é alcançar e agora let it go, vamos pro próximo, ver quem é o próximo pico. É como. O desafio é gigante de manter um jogo que. Ano que vem faz 15 anos globalmente, Cara. né? Manter um jogo interessante, uma comunidade que tá feliz, que tá sendo bem servida. Então, só alcançou tá tudo, mas tem que ficar. Marcela. <laughs> Se ela reclamar do cliente de novo, eu vou bater na cara dela. <laughs> não, você achou que vai ficar realmente duas horas sem soltar. dar um algum tempo, mas... enfim. <laughs> Uma direta do client, né? Tá tudo bom, bem, isso. tudo bem. Pronto. É... Não prometo que é a última. Então, man... a gente. A o... Almeja manter isso. Não é só chegar lá e agora, beleza, agora vamos fazer isso com Valorant, agora vamos fazer isso com o não Não, é... temos que. Man... Todo mundo tem que crescer e a gente tem que servir. Tipo, pra manter isso aqui e crescendo e atendendo cada vez melhor o jogador. Mas eu imagino que. E, e, isso é uma das partes que, assim, eu não sou super fã de League of Legends, eu admiro isso que o League of Legends fez. Porque vamos pensar outros jogos que são muito velhos. World of Warcraft. Cara, tudo bem, o jogo tava desde 2015. Agora 5? 7? Alguma coisa assim. É, mas ter, são expansões, né? São expansões. Você não tá jogando o primeiro. Tanto que agora tem o Classic, que é ah. o que resetou, e o normal para você poder manter a galera engajada, né? É, ou, sei lá, mesmo jogos de console que são muito antigos. Mario, é, você mantém fazendo novos títulos que são não completamente diferentes, mas são novas edições. O League of Legends é o mesmo jogo. Ah. Você sai do mesmo lugar, você mata, tudo bem, tem personagens novos. Sim. Só que tudo isso que você muda tem também é work, complexo. Você um também pode ser um tiro no um pé mais ao mesmo que... tempo, né? Então eu acho que isso é, uma... é um bom desafio, assim. É um, bo... um bom desafio, uma boa... é um bom resumo. Mas com certeza, hum. o League é o que a gente tem esse grande desafio mesmo de manter a chama acesa e manter interessante. É... e é muito estudo Com consumidor, é muito estudo Isso com os jogadores entender o que que querem, o que que tá legal, o que que não tá legal. O competitivo forte ajuda a gente pensando em balanceamento de campeão, então a gente ter estudo e tem esse tudo assim. Tem pouco campeão é para balancear. mais 160, Mas nada é. muito assim. Cada vez que lança um campeão novo, tem que balancear todo mundo. Não, e só novo, esse ano já porque, tipo, saíram vários também de uma vez assim começaram A gente eu, eu tá com muito, bastante foi. campeões Nas duas, aí no, né? Tanto no League no como pipeline. no, no é mas, é, mas é conhecer muito o consumidor mesmo, né? Quem, quem tá ali no dia a dia, é. o que que pede, porque pra manter por todo esse tempo e com uma base tão ativa assim, né? É, uma coisa que eu reparei, não sei, uma sensação que eu tenho, que pelo menos o Wide não sei se é por, ser, por celular ou porque eu tô talvez vendo mais, ele tem mais atualização do que o Lee também. E não sei, e é assim mesmo, assim, tipo, por ser celular, por, não sei, o consumo tem mais gente, enfim, qual que é a. O, os, os públicos funcionam Isso. totalmente diferente, né? Quem joga no celular, que é outra experiência de quem joga no PC. Então, quem joga normalmente Wild Rift não é o cara que joga LOL que quer também jogar quando ele está no ponto de ônibus. Não necessariamente, tem uma comunidade toda de jogos de celular que se interessa. Então, a dinâmica é completamente diferente só se olhar como Free Fire e o Call of Duty, o mobile todo o que é mobile é muito diferente porque é muito mais dinâmico acho que quando está no jogo o primeiro do jogo celular mobile que eu jogo assim e por você porque assim por mim. Tá todo é. dia logada, eu não fiz nada. Todo dia eu olho, tá, dia. tá lá online e vai falar que é por mim. ai, e por... você sabe porque ai. o cara do TEI tá te tá passando, mesmo. né? É? Eu porque sei você porque tá lá lá também, eu trabalho né? com isso, eu fico no meu cliente ai. ali olhando quem tá jogando. É que... Marcela. Eu fico a Marcela ali só... tá xingando muito no jogo? Eu vou você só, re... dá, vou dá, só dá resgatar. Sabe, ó, eu consigo me defender com isso falando não, porque eu até desativo o chat. Olha só. Que eu não escuto, mas também não falo, eu tô tudo bem. Mas as atualizações são diferentes porque realmente eles têm roadmaps de atualização diferentes de novo, estud estudando público, o que, que esse público quer e eles andam em, em linhas é, separadas mesmo, de, de produção, o produto é totalmente separado, os devs uhum. são separados, porque são produtos, de, a gente Sim, trata tá como produtos diferentes, apesar de ser o mesmo IP. E quais são é. todos os produtos que tem a Riot agora? A gente tem League, TFT, Wild Rift e ah, Valorant, TFT não entra como e... League? É, é, tipo... é separado. É, é tá apesar de ser um modo lugar... de jogo, apesar de ser um no é... É um outro tipo de jogo, é auto-chess, né? É um uhum. outro tipo de jogo, não... então não, não faz é necessariamente um jogo É, tá interessado eu em auto-chess. Né? <laughs> é, e Lore, que é o jogo de cartinha, né? Legends of the Terra. É, A gente tava falando um pouco de mercado, né? Até dessa parte quando da, da pergunta ali de console, né? Você falou, não, tem muito estudo envolvido e tal. E aí eu queria entender também como que, que vocês enxergam, assim, o mercado brasileiro, né? E como que tá o Brasil versus outros países, assim, até em quantidade de jogadores ativos, se tá ali no topo mesmo, se a comunidade aqui é muito fanática por, por League of Legends. Então, acho que é, a gente tem essa curiosidade, assim, para saber como que o Brasil tá ali na estatística, né? Isso. Olha, na estatística, eu não vou poder te contar. Tá bom. É, A gente tem. O Brasil é relevante, sim, para a Rádio. Tanto que a gente tem um escritório aqui. Então, sim. acho que isso é um indicativo bacana é uma região importante. É, mas pensando em fãs, nossa região é a mais apaixonada, mais de longe. Seja no esporte, é muito legal de ver quando tem os campeonatos, os Worlds, o MSI. E você olha quando tem brasileiro. É, dá pra ver claramente onde estão os brasileiros no público, ah, assim. E os memes, então, né? Aí nossas redes faz. sociais, <laughs> os memes que tem, isso é muito nosso. Então, de novo, eu como marqueteira, é incrível, porque nossa comunidade, tipo, participa, e de novo, seja para elogiar, pra xingar, para brigar com a gente, para dar bronco, para estar junto, eles são muito ativos, todo mundo, todo mundo quer mais. é Quando briga é porque queria mais coisa e, e, e quer estar tá mais engajado, então... Cara, de longe a comunidade brasileira é a mais efusiva e mais empolgada com, com os nossos jogos todos. Bacana. Boa. E vocês viram isso no vídeo que vocês mandaram aí recentemente, vocês lançaram, do, da música do... Do, crioulo. Do, crioulo. do crioulo? Que inclusive tem um react lá no canal. um react, no, por favor? No ou? canal. Põe lá o link. A gente vai deixar o link é aí embaixo. Né? Tem. Põe na descrição. Vimos, acho que esse foi um primeiro passo dessa campanha que a gente está fazendo esse ano, que é Deixe Sua Marca, que é essa. Esse objetivo mesmo de homenagear, de reconhecer, puta, o cara tá lá se dedicando ao meu jogo. Eu quero reconhecer esse cara. É óbvio que League é competitivo e a gente vê muita gente falando de ranqueada e a gente valoriza mega, puta, seus Raiello, isso é muito legal, mas a gente também quer falar de todos os tipos de marca que as pessoas deixam com League. A pessoa que Joga com o mesmo boneco oito uhum. horas por dia, os caras tem maestria assim, absurdo. O cara é bronze. <laughs> Mas porque o cara não quer jogar ranqueada, ele quer virar o um mestre do eco. E é isso. Ele deixou uma marca, ele é importante. Ele se dedica ao meu jogo, ele dedica o tempo Sim. dele. É, o cara tem a tatuagem, os cosplayers. A gente tem uma comunidade que se dedica de mil formas pro jogo. Então, o vídeo foi uma das formas que a gente começou essa campanha, que vai durar esse, esse resto do ano inteiro de reconhecer esses, essas pessoas que se dedicam ao jogo de diversas formas. Seja os caras que entram, é, o cara que mais guardou dentro de uma partida, o cara que teve mais skill. Cara, é... esse é um negócio que eu acho de, das estatísticas que eu acho bem surreal, assim. Quando você vê no final, quem colocou mais sentinela, deu mais visão no campo, quem andou mais. eu Meu, é, isso. é muito surreal. Hein? A gente tem muita estatística legal e, de novo, tudo isso somado mostra essas dedicações e a gente tá... Trabalhando justamente para reconhecer e, e trazer à luz mesmo essas coisas, que é muito legal e é muito nosso, sabe? Eu não sei quem, quem tá ouvindo, mas eu tô até com vontade de voltar a jogar, de baixar já, né? Fala com tanta Joga paixão. Gente, queira, é. Já vou baixar aqui se já. Jogar um aranço, é rapidinho, é um, rápido. um não é ao vivo como funcionários <laughs>